United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan. Tá faltando uma iluminação aqui nessa escadarinha, rapaziada. Daqui a pouco alguém vai trupicar aqui, ó. Se não for eu mesmo. Aí, rapaziada, já chegamos aqui, ó. Ambiente tranquilo hoje, hein. A galera tá chegando aos poucos. Não sei se vai lotar muito, mas tem uma galerinha boa aí já, hein. É, mas não tem mais. Acho que já vamos entrar já, né. 8h30 já. Venda de ingressos também tá bem tranquilo também. Aí já adentramos já, rapaziada chegando.
Só viver o que vem pela frente. Que a dureza do prédio dotada e o Palmeiras na cor da partida, transformando a realidade em padrão. Sabe sempre levar de vencer e mostrar que de fato é campeão. Defesa que ninguém passa, linha atacante de raça, torcida que canta e grita por nosso alvinegro inteiro. Quem sabe se é brasileiro. Final de primeiro tempo, hein, rapaziada? Grande primeiro tempo do Palestra, hein? Acho que é. Primeiro passo, Smart. Deu!
último gol, hein, rapaziada? Coitado, sou perdi o último gol. Jogo, primeiro meia hora do jogo. Fernando Diniz fez gol. Todos os gols! Salve, rapaziada, tamo aí, cheguei, acabei de chegar em casa. Você que tá vendo esse olho aqui, ó, sofri um acidente aí no rolê. Bebi umas canjibrina, né, caí, parece que eu apanhei, mas não apanhei não, rapaziada. Falando do jogo de hoje aí, Palmeiras 5x0, foi uma partida aí muito boa do Palmeiras. Faz tempo que eu não vejo o Palmeiras aí fazer uma partida boa dessa. E é isso aí, agora vamos jogar sábado, né? Talvez, não sei contra quem vai ser ainda, porque hoje é quarta, terça-feira ainda de noite, então não sei contra quem vai ser. E a gente vai ter um quadro novo aqui dentro do vlog mesmo, que é o Pepe. O Pepe vai falar um pouco do que ele viu pela TV, né? Ele viu o jogo pela TV, então ele vai dar o comentário dele. E é isso aí, rapaziada, não esquece de se inscrever, rumo aos 100 mil inscritos. Amanhã eu acho que também tem o Fala Palestra, o Donati vai subir. E é isso aí. Se inscreve no canal, entra lá no Instagram, TV Alviverde _ Oficial. É nóis, Pepe, com você, visão da TV. Fui! Renan Pepe na área. E agora eu vou fazer uma análise um pouco diferente da que o Batata fez lá no estádio, né? E eu vi o jogo pela TV. Bom, vamos comentar um pouco sobre essa vitória importante. Uma vitória maiúscula, né? 5x0, maior goleada do campeonato até o momento. Palmeiras precisava de um jogo bom desse. Um jogo que dominou o tempo inteiro, não passou nenhum tipo de sufoco. Claro que eu acho que todo mundo que vê e está criticando o Borja com razão, o Borja não é um cara que tem ajudado a equipe, tanto em fazer gols, como ajudar a equipe em si. O Davidson é um cara participativo, um cara que domina, faz tabela. Enfim, eu acho que para o esquema do Felipão e para o time, o Davidson é um cara que tem que jogar. O time é muito mais leve, muito mais ofensivo. E, bom, destaques para esse jogo, eu vou citar o Felipe Melo, que fez o primeiro gol. Não é de hoje que ele vem jogando bem, esse ano ele está fazendo partidas muito boas e irregulares. É um cara que não se esconde do jogo em nenhum momento e um cara importante para esse time. Outro ponto é o Scarpa, que está vindo numa ascensão muito boa. No jogo passado ele não tinha feito um jogo tão bom, mas hoje, diferente, fez um jogo muito bom. É um cara que também sempre está buscando o chute, o gol. Enfim, é um cara que fez uma partida muito boa. E o outro ponto é o Davidson, né? Um cara que voltou de lesão, voltou antes do esperado. E é um cara que ele muda o jogo do Palmeiras. Ele muda o estilo de jogo do Palmeiras. O Palmeiras joga muito melhor com ele. E eu acho que ele é o titular, cara. Não tem nem o que falar. No meu time, o Borja não entraria mais. Eu entraria com o Davidson e deixaria o Arthur, né, no banco. Ou nos outros jogos, mas eu acho que já foi o tempo do Borja no Palmeiras. Eu acho que ele não tem que entrar mais, ele tá atrapalhando o time, e hoje a gente viu isso. O time jogou muito mais leve e muito melhor. Então, os meus pontos positivos foram esses: Felipe Melo, Scarpa e Davidson. Uma bela partida, e agora provavelmente a gente vai pegar ou São Paulo ou Ituano, e vamos que vamos. É isso aí, abraço, tamo aí.